terra e de certo furo e casto anjo do céu. Para veres o povo, em prece que encerra, fé nas obras para, Deus, para que Deus te escolheu. Foste um peregrino para apanhar a ovelha desgarrada de um redil. Com as mãos que tombaram no altar, abençoas ainda a alma de Deus. Teu corpo junto de nós amortalhado em linho e as mãos cruzadas no peito como uma criança, sejam para mim luz no meu escuro caminho. Dai-me por Deus qualquer resta de esperança, pois só vejo a minha estrada como um espinho, a ferida a alma de quem na vida nada alcança. Ela era uma derrotada, mas conseguia vencer todas as coisas. Muito bem. Isto veio a propósito, porque o senhor disse que era aquele que saiu, é bem equipada a cruz, que aquela, além de Alcochete. Eu ainda me lembro do nascimento.